galera, tudo bom com vocês? Hoje eu vou gravar mais um vídeo. E hoje eu vou gravar expectativa versus realidade e de slime. Então, se você quer assistir, se prepare e vamos lá. Ops, eu sempre faço isso, né? Falou, galera! Rico comprando slimes da Maitê. Ai. É difícil pegar essa cadeira, mas tudo bem. Eu comprei um slime, 2 slimes, 3 slimes e 4 slimes. Eu vou começar por esse. Adoro esse. Ele é da minha cor favorita. Azul turquesa. Ou marinho, sei lá, tanto faz. Eu gosto de todo tipo de azul, mesmo naval. Deixa eu tirar aqui. Ai, o slime da Maitê é muito bom. Como ela é minha amiga, né? Ela me ofereceu esse daqui, só que eu paguei do mesmo jeito, porque era R$5 cada. E deu R$20. Muito caro, eu achei. E também para esses slimes que ela faz, né? Tem esse azul também. Adorei esse azul. Também vou pegar esse. Ai, tá quebrando. Mas é muito bom, vale a pena de comprar. E desestressa bastante. Hoje não tinha nada pra fazer. Fui lá, comprei o slime da Maitê. Tô nem aí pra o que eu tenho que fazer na minha vida. Ai. Já que já acabei, eu vou coisar. Vou tampar para eles não secarem, né? Realidade comprando o slime da Maitê. Ai, cadê esse slime que não chega? Entrega. Slime da Maitê. Ainda bem que vocês chegaram. Deixa eu ver qual que eu quero, hein? Minha mãe só deixou eu comprar um, aí eu quero esse. Ai, achei esse daqui, ó. Mas que porcaria é esse? Que horror! Dói a mão quando aperta. Parece que tem espinho. Ai, sai de mim, coisa. Sai de mim, sai de mim. Sai de mim. Sai de mim. Nossa, parece que tem espinho. Nem clique faz, ó. Qual o problema? Eu vi no comercial que o slime da Maitê é super bom. Mas na realidade não é nada bom. Eu preciso de muita força. Esse slime. Será que os outros também estariam assim? Pinicando e duro? Ai, eu que precisaria que a Maitê me devolvesse meu dinheiro, viu? Ai, me deu até medo agora de slime, me deu até trauma. Espero que vocês tenham gostado, galera. E só pra dizer, os slimes que eu faço, nem todos é ruim. Que nem esse azul aqui, que eu tava falando pra vocês. Deixa eu mostrar ele. Eu tava fingindo, olha como que eu tava fazendo. Eu tava puxando bem assim, sabe? Forte, ó. Eu tava puxando assim, ó. Forte. Mas olha como que ele é, de verdade. Calma aí, ele quebra, mas ele é muito, muito bom. Ó, ele estica bastante. E quem quiser comprar de mim é 5, tá, gente?
Um só já tá ótimo. Não precisa comprar tanto assim, porque você vai se arrepender, sério. Me escute. Mas eu vou passar a receita pra vocês, tá? Ó, esse daqui eu usei cola branca, né? E só que tem alguns aqui que eu fiz com essa cola aqui, que é própria pra fazer slime. Ó, eu vou ler tudo que tá escrito nela. Esse vídeo tá chato, né, gente? Eu entendo, é que eu preciso explicar pra vocês. Porque se vocês forem fazer com a mamãe, ela fica brava. Ó, cola de slime, não tóxico e lavável. Deixa eu sentar porque vocês não estão me vendo, entendeu? Ó, cola transparente especial para fazer slime. Atenção, não recomendável para criança de 3 anos. Se você der um para uma criança de 3 anos, sempre tem que ter um adulto perto dessa criança. Que nem o meu priminho, eu fiz um pra ele. Só que esse eu fiz um teste e ficou 5 segundos na minha calça e não grudou. Então eu dei pra eles e eles adoraram. E eles ficaram perto, assim, sabe, do meu primo. Então ele pode brincar. Mas se vocês quiserem dar pro irmãozinho ou pro primo, assim, pro amiguinho, é só falar comigo que eu vendo, tá? Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o like. E também se inscrevam no canal. Eu fiz tudo errado, né? Eu sei. Eu fiz assim na hora de dar o like e fiz assim na hora de se inscrever. Mas vocês entenderam. E também ative o sininho das notificações. E tchau, tchau. Esse foi o vídeo.